Oi pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou a Gabs e eu estou aqui para contar para vocês quais foram as minhas leituras nesse mês de abril. Até o momento, esse foi o mês que eu li mais livros e eu achei que seria o que eu leria menos. Vou contar para vocês agora quais foram todos os livros que eu li nesse mês de abril. Lendo Cassandra Clare, Cidade do Fogo Celestial, que na realidade eu não terminei esse livro porque eu estou completamente com medo de terminar esse livro, não sei porquê. Acho que depois da Cidade das Almas Perdidas, que foi um livro que eu gostei muito, foi um livro que me deixou com uma puta ressaca literária, então eu acho que eu tô com medo de ler esse livro por causa disso e me decepcionar, porque como esse é o grande final, e eu adoro esses Caçadores de Sombras, eu não quero realmente me decepcionar. Eu sei que algumas pessoas já falaram pra mim que não vai ter decepção, que vai ser só amor no final desse livro, que eu vou querer mais e mais e mais. Mas ainda assim, o medo impera na minha pessoa. E eu li somente 216 páginas desse livro. E vamos ver se nesse mês de maio eu termino ou não essa série logo. Depois eu peguei pra ler Estudo Independente, da Joelle Chabernoux. Só que eu li somente o primeiro livro, que é o Teste. Só que esse livro aqui, ele tá um pouquinho chato pra mim. Eu li somente 100 páginas dele e eu não sei se eu pretendo continuar essa série. Então me fala aqui nos comentários, você que já terminou essa trilogia, se ela realmente vale a pena ou não. Depois eu fui numa livraria, ideia louca, falei, ai, meu aniversário, eu vou comprar todos os livros que eu quiser. E eu acabei comprando O Papel de Parede Amarela, da Charlotte Perkins Gilman. Eu gostei muito desse livro, eu acho que todo mundo deveria ler esse livro. Então se você tiver a oportunidade, lê esse livro. Em breve vai ter resenha aqui no canal. Depois eu acabei ganhando do meu namorado um livro que eu queria muito, que é de uma autora que eu gosto muito, que foi A Sereia, da Keira Cass. Eu adoro a Keira. E esse livro me surpreendeu muito. Na realidade eu fui com a intenção de não gostar desse livro, mas eu sinceramente amei, eu adorei. Eu já fiz uma resenha aqui no canal falando muito mais sobre ele, só clicar no card aqui em cima pra vocês saberem tudo que eu senti ao ler este livro maravilhoso. Mas eu peguei pra ler Duff, Designated Uncle Fat Friend, da Colt Kiplinger. Eu gostei muito desse livro, muito mesmo. Eu tava com poucas expectativas sobre ele, mas eu simplesmente adorei. Fiquei tão viciada que eu não consegui largar esse livro até eu terminar, porque, gente, é muito legal. A história me cativou bastante, eu gostei muito. Na realidade eu achei que ia se tratar sobre alguma coisa, uma coisa bem diferente, mas até que não. E a autora me surpreendeu de uma forma muito positiva e eu gostei muito. E agora eu quero ver o filme, que me falaram que o filme também é muito legal. Cidade Estranha em Mim, da Gayle Forman. Eu comprei esse livro porque eu li Se Eu Ficar e eu não gostei do livro, eu achei o livro completamente chato. Então eu comprei esse pra saber se realmente a autora me surpreende de alguma forma. O livro acabou me surpreendendo de uma forma muito positiva e eu gostei muito, muito dessa leitura. Depois eu peguei um livro que é muito, muito amor e eu adorei, entre por esses meus livros favoritos e super engraçados, que é Rolly Cow, do David Duchovny. Eu gostei muito desse livro. Quando eu comprei, eu achei que seria uma história um pouco boba, mas mesmo assim eu quis comprar. Mas gente, eu me surpreendi muito com essa vaquinha. A Elsie, ela é uma vaquinha muito incrível. Ela fica sabendo que ela vai ser devorada, meu Deus, essa vaquinha fica louca. Ela vai numa longa aventura com outros animais e, gente, muito legal, muito divertido, muito maravilhoso. E as mensagens que esse livro passa pra nossa vida é incrível. Depois eu peguei um livro que já tá muito atrasado na minha TBR, que já era pra eu ter lido, ó, faz uns 2 meses atrás, mas acabou que eu não li, que foi Harry Potter e o Cálice de Fogo. Eu finalmente li essa belezinha grossa, agora estou me preparando para o próximo. Eu tenho certeza que desse mês não vai passar e vai ter resenha em breve pra vocês. Eu já tinha prometido pra vocês no meu projeto lendo Harry Potter que eu vou falar pra vocês qual é a minha sensação de ler Harry Potter pela primeira vez e como que está sendo a sensação de livro e filme. Mas eu resolvi dar oportunidade pra um livro que estava meio que abandonado na minha estante, que foi A Rainha Vermelha, da Victoria Aveyard. Eu peguei esse livro porque a Companhia das Letras me mandou Espada de Vidro e terminar o primeiro para poder ler o segundo. E foi até uma experiência legal. Eu acho que depois de eu ter abandonado, me acalmei um pouco e consegui sim continuar esse livro, que foi um livro que tinha me decepcionado na época, que eu achei ele meio louco, mas até que não, o final me surpreendeu bastante. Em breve vai ter resenha aqui pra vocês sobre como foi essa experiência de ter abandonado o livro e depois ter pego ele de volta. Tendo esse embalo de A Rainha Vermelha, o meu namorado me deu de presente de aniversário Coroa Cruel, que são 2 contos da A Rainha Vermelha, e eu li. Como eu já tava nesse embalo, eu falei, ah, já vou ler tudo de uma vez. E eu gostei bastante. E em breve eu vou fazer resenha pra vocês. Porque eu tava muito, muito, muito ansiosa pra ler, já que vocês estavam todos falando resenha, todo mundo falando bem, que foi Nunca Jamais, da Colleen Hoover e Terry Fisher. Eu gostei bastante desse livro. Uma pessoa que eu tenho muito costume de ler thrillers, suspense, essas coisas. Mas eu comprei pela experiência, falei do nada, da Colleen Hoover, e resolvi dar uma oportunidade para essa experiência. E eu adorei, por favor. Eu quero o segundo livro, então vocês publiquem logo, porque eu tô curiosa, preciso saber o que se passa com esse povo. Hoje chegou a nossa linda e maravilhosa Vedatona. Pra quem tava participando do
Vera. Quem não tava também participou dessa maratona literária que durou uma semana, na realidade 8 dias. Eu até que decaí nas minhas leituras, eu não li muito porque eu acabei ficando de ressaca literária, mas eu li O Alquimista, do Paulo Coelho, e eu gostei muito desse livro. Eu não leio muitos clássicos, mas quando eu comprei esse livro, eu fiquei muito ansiosa pra ler, principalmente por essa capa que tá linda. Então eu resolvi pegar ele na maratona, porque é um livro curtinho e dá pra você ler em um dia, foi como eu fiz. Eu li ele umas 3 horas e meia, mais ou menos, e eu gostei muito da experiência de ler Paulo Coelho. Eu nunca tinha lido nada dele. Eu passo umas mensagens que eu me identifiquei bastante. Eu acho que foi o momento certo pra eu ler esse livro. Tem livro que tem o seu momento certo pra ler, e realmente eu acho que eu peguei O Alquimista no momento certo e eu gostei muito. Em breve vai ter resenha aqui. Depois eu peguei um livro que eu tava muito, muito curiosa pra ler, eu tava querendo faz muito, muito tempo, que é Amor Amargo, da Jennifer Brown. Eu peguei também esse livro na maratona, eu li ele em 2 dias e meio, mais ou menos, e eu gostei muito desse livro. Gente, vocês não têm noção de quanto esse livro, ele é bom. Ele é um livro bom, mas ele é muito agoniante. Você tem que ter estômago, você tem que ter psicológico. Se você não tiver psicológico pra ler esse livro, não lê. Porque Jennifer Brown é Jennifer Brown, eu tinha lido A Lista Negra e eu gostei muito, então eu tava muito curiosa por Amor Amargo e eu adorei. E por último, mas não menos importante, o último livro que eu li nesse mês de abril, e o último livro da maratona, que eu me arrastei pra ler esse livro, eu demorei uma semana praticamente inteira pra ler esse livro, que foi Espada de Vidro, da Victoria Aveyard. Eu aproveitei pra pegar, logo que chegou aqui em casa, A Rainha Vermelha ainda tava fresco na minha cabeça, então eu falei, ah, vou pegar Espada de Vidro pra já entrar no embalo. Eu gostei muito mais da Rainha Vermelha do que desse segundo livro aqui. Não sei porquê. Começou a me dar uma ressaca na metade desse livro. Legal, mas depois ficou chato, mas aí depois ficou muito legal. E no final, ele ficou muito melhor. Então, naquela parte que deu uma parada no livro, eu acho que a autora tava te preparando para o final, que foi um final, assim, que me surpreendeu. Esse final aqui me surpreendeu. Até fiquei assim, ó, fiquei de cara com esse livro. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não deixe de dar um like pra mim. Se inscreve no canal aqui embaixo para as próximas novidades. Se vocês já leram um desses livros, me conta aqui embaixo qual foi a experiência de vocês ao ler esse livro. E sobre Cidade do Fogo Celestial e Estudo Independente, me conta aqui embaixo se vale a pena sim continuar, se vai me surpreender ou não. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo e até o próximo vídeo. Tchau!